Olá para todos. Jesus é inferior a Deus no céu? Por que Jesus o chamou de meu Deus? Foi uma pessoa que me fez essa pergunta? Então vamos à resposta. Em Apocalipse capítulo 3, versículo 12, Jesus disse: a quem vencer, eu o farei coluna no templo do meu Deus, e dele nunca sairá. E escreverei sobre ele o nome do meu Deus, o nome da cidade do meu Deus, a nova Jerusalém que desce do céu, do meu Deus, e também o meu novo nome. Note que Jesus o chamou de meu Deus, meu Deus. Então as testemunhas de Jeová dizem que Jesus é inferior a Deus. Inferior a Deus? Agora lá no céu. Então, por que Jesus chamou a Deus de meu Deus após ter ressuscitado? A questão da divindade de Cristo é muito questionada pelas testemunhas de Jeová que negam a divindade de Cristo a qualquer custo. Em primeiro lugar, negar a divindade de Cristo é negar o propósito da sua morte, pois teria que ser Deus para nos resgatar do poder do pecado. Jesus era numa só pessoa Deus e homem. Era homem para que pudesse morrer. Era Deus, pois teria que ser puro, sem a mancha do pecado. Caso contrário, poderia ter sido qualquer um. Portanto, negar a sua divindade é negar a eficácia e o valor da sua morte quanto ao resgate do pecado. Veja Hebreus capítulo 2, versículo 9. Vemos na Bíblia muitos chamando Jesus de Deus. Em Isaías capítulo 9, versículo 6, Isaías disse: Deus forte, Deus, Deus forte, com D maiúsculo, conselheiro, Pai da eternidade, Pai da eternidade, só Deus é eterno. Tomé disse, quando viu Jesus ressuscitado, João 20, 28, Senhor meu e Deus meu, Deus, Jesus, Tomé o chamou de Deus após ele ter ressuscitado. Ele era Deus, sim, após ter ressuscitado. Ele era Deus. A própria Maria, sua mãe, o chamou de Deus e reconheceu que era pecadora e precisava dele para ser salva. Lucas 1, 46 e 47. Notamos que Jesus chamou o Pai de meu Deus enquanto estava aqui na terra. Veja, na hora da sua morte, ele disse: Deus meu, por que me desamparaste? Mateus 27, 46. Mas em Apocalipse 3, versículo 12, Jesus o chamou de meu Deus. E isso aconteceu depois de ter ressuscitado e estar no céu. Então as testemunhas de Jeová que querem negar a divindade de Cristo a qualquer custe, custe o que custar, usam essa passagem também, né? Também esta passagem como argumento para negar a sua divindade e põe Jesus inferior a Deus no céu. Devemos estudar sobre a divindade de Cristo à luz das passagens que o tratam como Deus. Como em Isaías 6,9, que já foi citado, Deus forte é Pai da eternidade. Uma vez eu pedi a um testemunho de Jeová para me explicar o que significa Pai da eternidade, que foi citado em Isaías. E ele sumiu e nunca mais respondeu. Só Deus é eterno. Será que o profeta mentiu? Em João 1, versículo 1 em diante, diz que Jesus era Deus. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Onde as testemunhas de Jeová adulteraram essa passagem na Bíblia deles, pondo Jesus com D minúsculo. Lá está escrito que Jesus era um Deus com D minúsculo, o rebaixando para a própria condenação deles. Qual seria o problema de Jesus ter o chamado de meu Deus? Nenhum. Isso foi uma expressão de amor, pois existem pessoas que chamam outras de amor, de querido, de bem, etc.,
como uma forma carinhosa de tratar alguém ou de expressar o carinho ou o amor por ela. Jesus continuou sendo Deus após a sua morte, pois o próprio Tomé o chamou de meu Deus após Jesus ter ressuscitado num corpo glorioso, num corpo glorificado, o mesmo que ele foi para o céu. Vejamos um exemplo aqui. Em 1 Coríntios 11:3, Paulo diz que Cristo é a cabeça do varão, o varão é a cabeça da mulher e Deus é a cabeça de Cristo. Isso foi escrito quando Jesus já havia morrido. Note que Paulo diz que Deus é a cabeça de Cristo. Será que Paulo rebaixou Jesus, o considerando inferior a Deus? Será? Temos que saber interpretar certas passagens que falam sobre isso sem rebaixar a divindade de Cristo. Paulo ensinou aqui que existe igualdade espiritual entre homem e mulher. O homem é a cabeça da mulher, mas não no sentido espiritual. Paulo ensinou que existe igualdade espiritual entre homem e mulher, como herdeiros da salvação e da graça de Cristo. Mas essa igualdade envolve ordem e submissão referente à questão de autoridade. O homem é a cabeça da mulher, se referindo à autoridade. Espiritualmente são iguais perante Deus, herdeiros da vida eterna igualmente. Assim como Cristo é o cabeça em relação aos homens, Paulo aqui referiu a Deus como cabeça sobre Cristo, se referindo à ordem divina. Vou dar um exemplo. O plano da salvação foi estabelecido por Deus antes da fundação do mundo. Apocalipse 13, versículo 8. Agora vejam em João 3, 16, onde diz que Deus Pai, Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho único para morrer na cruz, para nos resgatar do poder do pecado. Deus amou o mundo, Deus Pai, de tal maneira que deu seu Filho, Jesus, para morrer na cruz, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Vemos aqui Deus em primeiro lugar na ordem divina, no plano da redenção humana, no plano da redenção humana. A expressão usada por Jesus, meu Deus, em Apocalipse 3:12, em nada o rebaixa. Se uma testemunha de Jeová não aceitar essa explicação, então faça o que eu fiz. Peça para ele explicar com base bíblica, convincente, segundo a Bíblia, e não segundo a sentinela. Por que Jesus foi chamado de Pai da Eternidade, se só Deus é eterno? Por que existem tantas passagens bíblicas o chamando de Deus? Ele foi adorado por muitos, muitos o adorou. Então, não perca seu tempo com essa falsa religião. Paulo disse em Tito 3:10, ao homem herege que prega heresias, falsos ensinos, ao homem herege, depois de uma ou outra admoestação, evita-o, sabendo que este tal está pervertido e peca, estando já em si mesmo condenado. Então Paulo advertiu não perder tempo com falsos profetas. Fale uma, duas, quando muito três. Tente duas, no máximo três vezes. Depois, largue a mão e vai evangelizar os perdidos, os leigos e aqueles que querem conhecer o Evangelho, querem aprender o verdadeiro Evangelho. Para encerrar, Jesus disse, Mateus 10, versículo 5, Jesus disse para os 12, não ireis pelo caminho das gentes, nem entrareis em cidades de samaritanos, mas ide antes as ovelhas perdidas da casa de Israel. Então vá atrás dos perdidos, daqueles que querem aprender o Evangelho, aqueles que já conhecem o Evangelho, mas querem aprender cada vez mais, e não perca seu tempo com grupos religiosos semelhantes a este, que é só para tomar teu tempo. Eu já debati muito com esse tipo de testemunho de Jeová e outros. Tem muitos que desaparecem, você faz certas perguntas e quando eles não têm respostas, eles desaparecem e nunca mais voltam. Então é isso aí então. A intenção do vídeo não é ofender ninguém, mas é mostrar a verdade.
Então, obrigado e até a próxima.